Confira minhas músicas no Spotify. Link na descrição do vídeo. É nóis. O medo leva uma espécie a se sentir intocada. Olha para cima com gigantes ameaças. E quando percebe, ela é a mais fraca. Não pode ser assim. Tudo é tão ruim. O mundo é vasto e ameaçado. Mas um inimigo pode se tornar um aliado. 2 anos atrás, a Terra presenciou a luta de Godzilla e um ser do espaço. Pessoas morrendo e outras sofrendo. Enquanto os monstros estão tendo um palco, não adianta ir pro mar. Você causa isso tudo e no fim só vai embora. Chegou a hora, humanidade agora. Eles obedecem ao alfa superior. O monstro mais forte vai se sobrepor. Se escutar, vai soar um rugido. Hora de encontrar o seu antigo inimigo. Monstros são um perigo, destruindo todas as cidades. Vocês podem tentar, é hora de revidar. Não irão controlar a resposta da humanidade. Com ela algo vem junto, uma ameaça ao mundo. Aquele vindo das estrelas causa destruição. Tudo dominarei, eu sou seu novo rei. Isso não é um retorno, é uma atualização. Godzilla um dia descobriu algo errado, atacando humanos, ele que saiu culpado. Querem impedir a criação de um kaiju artificial. Querem agir dessa forma, mostra o quanto é irracional. Estão ocupados lutando contra o atual vilão. Até agora está seguindo como esperável. Lutando na cidade, não importa na verdade. Agora o novo inimigo é a presença.
momento. Eu não tô aguentando. Sabe que eu posso sentir o medo de vocês. Olha quem voltou! Eu sou o seu novo rei. O despertado pronto e ativado, finalmente pra ganhar vida. Mas quando ligado, ele foi controlado. A obsessão de Ghidorah no Mecha Godzilla. Isso era tão importante. Só me deu uma revanche. Junte os dois cajus aqui. Só deles vão matar primeiro. É o fim da luta. Da sua curva. Despertou o seu rei verdadeiro. Vídeo. Confira minhas músicas no Spotify, link na descrição do vídeo. É nóis! Robo-Godzilla. No, that's Mechagodzilla. Esse é o avanço da tecnologia, criando nossos próprios demônios, construindo nossas criaturas. Olha o quão longe nós fomos. Somos insignificantes comparado à vida dos outros. Humanidade só é dominante enquanto eles permitem que somos. Uma nova criatura pode despertar. Entre aço e circuitos nada vai parar. Nossa força absoluta pode se voltar contra os próprios criadores. Mechagodzilla. Seres ignorantes, estudo desconhecido, em busca de uma força até agora inexplorada, semelhante ao ser que protege os seres vivos, usando uma criatura há muito já derrotada. A face de Godzilla replicada em metal, absorvendo força do seu rival derradeiro. Muito mais resistente, mais ágil, forte e brutal. Em todo o falso desse que para o verdadeiro. O crânio de Ghidorah alimenta sua estrutura, composta de aço, simulodita colossal, criada por humanos pra combater criaturas. No teste já demonstra poder sobrenatural. Contra o criador, o falso titã se levanta. Sua consciência proibidora cria vida. Instinto de lutar contra seu inimigo chama, correndo nos circuitos do Mechagodzilla. Vocês não passam de insetos, vermes incompletos. Raça inferior dessa terra, não entendem o complexo poder do universo. Raça ancestral de outra era, revivido em aço, ressurge um monstro zero. Em busca de vingança, há muito tempo espero. Respeito soberano, o titã superior. Abaixe sua cabeça, o verdadeiro rei voltou. O verdadeiro rei voltou. Ele voltou e veio pra ficar. Esse é o momento que a humanidade. Oh yeah. Sempre temeu. Agora retorne poderoso como um metal. Aproveite sua vida porque ela será curta. Uma tecnológica com instinto animal. Quero ver me vencer, porém sozinho e sem ajuda. Tentaram controlar meu poder sem compreensão. A força de Ghidorah vai muito além do seu universo. É revivido e moldado com perfeição. Sou o terror desse planeta, o mais forte do monstro verso. Absorvendo a força do centro da terra oca. Energia vermelha percorre o meu corpo inteiro. Ganhou superior, algo de sangue, sou de força. Eliminar os inimigos com disparo certeiro. A era dos monstros acabou de terminar. Com o novo dono do planeta, entenda. Agora um novo reinado vai começar. Como é que Godzilla, a fera suprema.